Fala, meus queridos e amados seguidores, tudo bem com vocês? Tudo bem, Lorena? Tudo bem. Hoje eu vim trazer mais uma daquelas receitas para quarentena, né, Ben? Isso aí. Vamos dar mais opções para vocês fazerem aí na casa de vocês. Opções com receita simples, barata, todo mundo praticamente tem em casa, né? Hoje a gente vai usar arroz, coxinha de frango. Isso. Basicamente isso. Você vai fazer uma refeição completa, um arroz com frango na sua casa e todo mundo vai adorar. Que aqui a gente sempre faz, é um sucesso. Fica uma delícia, isso, não é? Isso mesmo. Então, pra você que quer conferir esse vídeo e não é inscrito aqui no canal, já se inscreve aqui. Guilherme, só um pouquinho direito aí. Já se inscreve aqui embaixo do vídeo, ativa o sininho só um pouquinho, pelo amor de Deus. Tá bom. Já se inscreve aqui embaixo do vídeo, ativa o sininho pra você receber a notificação. Sempre que a gente postar um vídeo, não esquece de dar um joinha pra ajudar o nosso canal. E vamos trabalhar, né, querido? Bora. A criançada tá num pique hoje. Vamos trabalhar. Então vamos lá, gente, eu vou ensinar pra vocês hoje um arroz com frango, muito famoso aqui em casa, é ou não é? É. A gente sempre faz esse arroz aqui, super prático, barato, econômico e uma delícia, tá? Lembrando que todos os ingredientes vão estar na descrição do vídeo, só abrir o box de informação e está tudo especificado. Vem pra cá, bem. Pra fazer essa receita, gente, eu tenho aqui aproximadamente, ó, a gente for contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15 coxinhas de frango. Coxinha é barato, né? Uhum. Pode ser asinha, até o pé da galinha você pode fazer também. Quem não tiver problema, eu comia muito pé de galinha, minha mãe fazia em casa. Eu não corto muito. Quem gostar pode fazer, eu falo questão financeira, né? Uhum. Então pode fazer com coxinha, peito de frango, asinha, até pé de frango também, tá? Eu vou, pra tempero, eu vou usar o açafrão da terra, que é isso daqui, pimenta do reino. Aqui eu tenho um temperinho, que é um temperinho, aquele temperinho vinagrete seco. Eu acho uma delícia isso daqui. Terminou? Terminou. O Gui tá fazendo tarefa, né? Não tá indo pra escola, mas tem que fazer tarefa, né, meu irmão? Isso aí. Sal a gosto, tomate, cebola, pimentão verde, alho e arroz. Eu até comentei com a Lorena, eu falei, bem, a gente pode colocar o milho e ervilha, né, bem? Isso. Só que como é pra reduzir, gente, essa quarentena, nem todo mundo tem muitas coisas em casa, a gente vai fazer só com esses ingredientes aqui. Isso. Mas quem tiver pode colocar milho, ervilha, pode colocar salsinha, cebolinha, o que tiver na sua casa. Com certeza. Ok? Vamos iniciar então, bem? Bora. Eu vou pegar aqui o azeite, só tem um fio de azeite, ó. É bem um fio, meu. Tá acabando. Agora, se acabar, eu vou ter que espremer azeitona, né, Lorena? É. Ó, lá, coloco aqui um fio de azeite. Nossa senhora, tá quente. Pois é. Tá bem quente? Deixei ligada a panela. Vai dar tudo certo. Aí, eu vou colocar aqui o franguinho, ó. Coloquei o franguinho, agora a gente vai dar uma temperada. Primeiro tempero do frango. Pimenta do reino. Vem cá de pertinho. Sal. Pode colocar bastante sal, porque depois vai entrar o arroz, tá? Vou colocar o vinagretezinho, ó, pra ele apurando junto com o franguinho. Aí, eu vou deixar esse frango, ele vai dourar primeiro. Depois eu coloco água pra cozinhar um pouquinho. Enquanto isso, bem, eu vou colocar aqui, ó, eu vou picando cebola. Enquanto o nosso franguinho vai dourando, ó, cebola, pimentão, porque depois que ele tiver dourado, a gente vai entrar com a cebola, o pimentão e deixar cozinhar um pouquinho. Então vamos adiantando, ó, vai deixando picadinho pra facilitar depois. Pimentão também, ó. Ó, pica, ó, vai mexendo o franguinho até ele começar a dourar. Gente, por favor, né, eu não gosto de frango branco, tem que ser douradinho, tá bom? Já piquei aqui o pimentão, a cebola, agora o alho, tira a casquinha do alho, ó. Vou picar aqui bem, vou usar 3 dentes de alho, não, vou usar 4, né, pra ficar bem temperado. É bastante, né? É, bastante, pra ficar bem temperadinho. Enquanto isso, nosso franguinho vai dourando ali, ó. Bonito. Eu vou deixar a água fervendo, já que eu esqueci, tá? Uhum. Deixa a água fervendo. O franguinho aqui tá dourando, ó. Deixa ele dourando tranquilo, sem pressa. Aqui falta só o alho pra gente picar e daí os temperos já vão estar prontos, ó. Então deixei cebola, pimentão e o alho pra gente usar depois. Uhum. Beleza?
Beleza. Então vamos lá, só vou fritar um pouquinho o frango e já volto com vocês. Então, gente, ó, deu uma leve dourada. Eu já tenho a água aqui, né? Uhum. Eu vou colocar um pouco de água pra cozinhar só a coxinha de frango. Tá. Tá bom, ó? Não vai o alho? Por enquanto não, depois. Tá. Tá bom, ó? Mais um pouquinho de água. Por que que eu faço isso, gente? Porque, ó, me desculpe, mas... Você falar que a coxinha de frango vai cozinhar junto com arroz 10 minutos, não vai ficar macia. Uhum. É ou não é? Então, primeiro, eu deixo cozinhar a coxinha sozinha, ó, com pouca água, não coloco muita água, não. Uhum. E depois ela vai cozinhar de novo, tá? Eu deixo ela cozinhar sozinha, aí depois, quando ela secar, eu entro com arroz, os outros temperos, e daí colocamos mais água. Ok. Porque 10 minutos não vai cozinhar essa coxinha de frango. Beleza. É, pode até fazer, mas ela vai ficar dura. Pois é. Aqui vamos deixar ela bem molinha, tá? Então deixa cozinhar até secar essa água aqui, aí daqui a pouquinho eu volto com vocês, pra dar sequência. Combinado? Maravilha. Combinado. Então beleza, então. Então galera, ó, olha que cor linda que ficou esse frango. Lindo mesmo. Lindo, lindo, lindo. Mostra aqui. Ah, que tava perto da panela. É. Tampando o vento. Agora, eu vou colocar aqui 2 xícaras e meia esse arroz branco. Eu sempre lavo ele de costume. Uhum. Você lava o arroz também? Comenta aqui embaixo. O que você faz? Você compra o parboilizado ou o arroz branco? Você lava ou não lava? Comenta aí, tá? Vou colocar aqui, ó, arroz. Aí agora eu vou entrar com o pimentão, o alho, vai dar um gostinho mais ainda. E a cebola. Olha que delícia. Que lindo, né? O tomate eu vou colocar só no finalzinho, uhum, tá? Quando a gente for colocar água. Vou mexer isso daqui, ó. Ah, faltou esse aqui, ó. Principal, ó. Safrão. Safrão. Isso aqui vai dar um gosto super especial, vai ficar uma delícia, tá? E o sal eu vou pôr mais um pouquinho, amor, porque eu tinha experimentado o frango, então o sal que tava é só do frango ali, tava excelente. Vai entrar o arroz, tá. Vai colocar mais sal, ó, como você fosse fazer um arroz na sua casa, uhum. Ok? Agora eu vou mexer isso aqui bem, pra poder refogar um pouquinho essa cebola, o pimentão, fritar um pouquinho o arroz. Olha que lindo, amor. Tá lindo mesmo. Eu amo arroz com frango, gente. É uma delícia. Ô, bem, uma dica pra quem costuma lavar o arroz, é lavar bem antes, né? É, pra ele ficar bem sequinho pra hora de refogar. Isso. O costume que a gente tem aqui é lavar o arroz, deixar secar, ficar bem sequinho, pra depois refogar. Sei, cada um faz de um jeito, né, bem? Mas funciona assim, né? É a nossa cultura. Então, ó, vamos deixar fritar um pouquinho. A água aqui já está fervendo, ó. Ok? Uhum. Vamos lá, só mais um pouquinho aqui. Vai mexendo. Fê, o que você tá fazendo, filho? Tô fazendo um muffins. Um quê? Um feijão. Um feijão? Que gostoso. Que gostoso de feijão. Ó, agora já fritou um pouquinho. Eu vou entrar com o tomate. Uma leve misturada. Aí, bem, como eu usei 2 xícaras e meia de arroz, uhum, a gente dobra pra quando vai cozinhar arroz, né? Isso. Coloca 5. Certo? 2 e meia vezes 2, 5. Isso. Então eu vou colocar aqui 5 xícaras de arroz, ó. Mesmo tendo frango. Mesmo tendo frango. 1, 2, 3, 4. Aí, ó. 5. Se eu ver que precisa mais depois, eu coloco mais um pouquinho, né? Uhum. Ver que tá cru, coloco mais um pouquinho. Olha que lindo. Mistura bem, ó. Beleza? Beleza. Agora eu vou tampar. Vou deixar cozinhar o tempo de um arroz normal, 10, 15 minutos. Aí depois eu volto com vocês pra experimentar. Ok? Beleza. Então vamos lá, bem. Filma aqui, ó. Coisa linda. Fica lindo. Ó, gente, como dito, faltou um pouquinho de água mesmo, ó. Só de olhar a gente vê que tá um pouquinho cru, tá? Então você põe mais um pouquinho de água. Tampa de novo. Abaixa um pouco pra ele chegar bem tranquilo. Tá quase pronto. Beleza, meu amor? Beleza. Posso destampar? Pode. Tá preparado pra isso? Estou. Olha isso aqui. Tô inclusive varada de fome. Coisa mais linda. Uau. Viu? Que coisa mais rica, gente. Pra finalizar, eu tinha um queijinho sobrando no congelador. Ele vai dar uma leve derretida e vai dar um tchan, né, Ben? Oxe. Mas não é obrigatório, né? É obrigatório. Só quem tem. Porque já faz um mês lá no congelador nosso. Pois é. Vamos usar, né? Tem que usar. Com certeza. Nossa, a gente tem aproveitado tão melhor as comidas agora, né? Com certeza. Os alimentos, não, de modo geral. Acho que não só a gente, né, Ben?
Eu não sei se todo mundo tá com essa percepção, mas a gente já faz quantos dias que a gente não sai de casa? Ah, umas 2 semanas? Por aí. Né? A gente tá aproveitando tudo. Exatamente. Olha só, agora eu vou tampar, vou deixar esse queijo derreter um pouquinho. Deixa descansar junto com o arroz, e quanto mais ele descansa, mais soltinho ele vai ficar. Beleza. Tá bom? Aí eu volto com vocês, mostrando o nosso pratinho de pedreiro. Beleza. Tá bom? Valeu. Vou organizar aqui, eu já volto com vocês. Voltamos? Voltamos. Então vem cá, ó. Deixa eu mostrar primeiro aqui. Eu passei pra outra panela pra ficar mais bonito pra foto, ó. Mas olha isso daqui, que delícia, gente. Tá lindo. Olha a cor desse arroz. Meu Deus, eu sou apaixonado nesse aqui. Eu como uma panela dessa aqui inteirinha se deixar. E o cheiro tá bom, hein? Ai, Jesus, que delícia. Eu coloquei franguinho, coloquei aqui, ó. Olha lá, ó, como é que fica macio o franguinho, ó. Lindo. Lindo, ó. Até a gordurinha dele, a pelinha, fica gostosa. Sabia que esse arroz me lembra muito arroz de escola, bem? Sério? Tinha um certo dia na escola lá que eu estudava de manhã. Como é que era? Estudava de manhã, a gente almoçava na escola, né? Sim, às 10 da manhã, né? É, e era arroz com frango, gente. Mas eu me arrebentava de comer arroz com frango. Que delícia, que saudade, né? Quantos anos atrás? Meu Deus. Faz horas. Faz horas. Vem cá, ó. Olha isso aqui, que delícia. Faça na sua casa, você não vai se arrepender. Deixa eu focar. Foca. Tô minha focando, boca cheia de baba já. Pode então ir. Vai, vai. Nossa, isso aqui. Olha o franguinho, bem. Aqui, ó. Olha isso aqui. E aí, amor? Se quiser compartilhar. Nossa, tá muito bom. Olha o tempero. Passou o sal? Perfeito. Tá bom, tá? Muito. Gente, isso aqui é muito bom. Caramba, pode falar um palavrão? Bom demais, hein? Em época de coronavírus, que vai arrebentar a boca do balão, vai? Você quer um pouquinho? Tá bom, vai. Vou comer aqui, não. Vai. Ai, que delícia. Gostou, meu amor? Gostei muito. Gente, pode fazer, que eu recomendo. Você não vai se arrepender. Uma refeição completa, é ou não é? Isso aí. Acabou. A gente vai almoçar isso aqui. Com né? certeza. Uma baita de uma refeição. Uma baita refeição, ó. Quanto mais tempo passa, mais soltinho o arroz vai ficando. Tá bom? Ótimo. Então é isso, galera. Quero agradecer a vocês. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua paciência. Um grande beijo pra todo mundo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Ultimamente, beijo só pelos vídeos mesmo, né, baby? Pois é. Não pode dar mais beijo em ninguém, né? Nem abraço. Nem abraço. Beijo. Nossa, bem, isso aqui é muito bom. Eu como uma panela, você quer saber? Bom, né? Tá filmando comigo, né, Bia? Não, já vou desligar. Já vou desligar. Vamos, mosquito. Vai, mosquito.